Um tempo atrás, eu me lembro que eu havia enterrado uma prima minha, tão jovem, tinha 19 anos. Ela teve um infarto. Acho que até já contei essa história aqui. E quando eu estava lá no cemitério, eu estava abençoando o túmulo, eu estava me lembrando das últimas pessoas que já tinham sido enterradas ali. Família, parentes, tio, tia, primo, agora essa prima, depois minha avó, recentemente meu tio. E é muito interessante porque quando você vai sepultar algum parente seu, principalmente quando você vai sepultar alguém que vai utilizar o mesmo túmulo, a pessoa que já está enterrada lá tem que ser feita a exumação, né? Geralmente, depois que passam-se 3 anos, faz-se a exumação, ou seja, retira dali os restos mortais daquela pessoa. Sabe o que eu encontrei lá? Quando eu fiz a exumação de alguns parentes meus ou de amigos, eu já acompanhei. Aliás, existe uma coisa que eu faço questão de acompanhar. É tudo que está relacionado ao cemitério. São momentos difíceis, momentos de dor, de sofrimento, de saudades. Mas eu faço questão de ir lá ver. O coveiro vai lá, começa a cavar, a cavar. 7 palmos, dá 1 metro mais ou menos. 1,10 m, 1,20 m de fundura. Daqui a pouco o coveiro bate, você só escuta o estalo, tec. É a tampa do caixão. Tem caixão que, o material é tão bom que demora até dissolver. Mas tira aquele plástico e só tem osso. Cabe tudo dentro de um saco. Geralmente eles colocam numa caixinha assim, te entrega para você colocar lá na gaveta. E daí sobra mais uma vaga. A vaga para o outro, para o próximo. Talvez o próximo seja eu. Talvez o próximo seja você. Então pare com a sua ignorância. Pare com a sua infantilidade. E seja cristão. Ser cristão é sinônimo de amar. Jesus, em outras palavras, diz assim: você tem que amar. Pega sua Bíblia, pode até deixar lá do lado, se você colocar na prática ou em prática o mandamento do amor. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a ti mesmo. Isso já está bom. Isto está acima de todas as leis. Isto está acima de todas as religiões. A religião de Jesus Cristo é a religião do amor. Ou você entende isso, meu irmão, ou então você está perdendo tempo. Não adianta ficar enfiado dentro da igreja. Não adianta ir para a missa todos os dias, rezar o terço todos os dias, fazer novena todos os dias. Não adianta ir para o culto todos os dias, se você não entendeu que para ser cristão e cristã é preciso amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo, você está fazendo tudo errado. Talvez seja por isso que você vive uma vida de frustrações. Talvez seja por isso que você vive uma vida de sofrimento, de depressão, de angústia. Ah, padre, mas eu não quero conviver com aquela pessoa que só me faz o mal. Aí é outra coisa. Você não é obrigado a conviver com uma pessoa que te faz o mal. Mas ame ela. Ponto. E acabou. Respeita. Eu também tenho algumas pessoas que honestamente eu não gostaria de conviver. Ou de viver com elas. Faço de tudo para não estar próximo. Mais ainda do que nunca agora,
com o passar do tempo, a gente vai descobrindo situações na própria vida, porque a vida vai nos ensinando, vai nos educando, vai nos amadurecendo. E aí você pode fazer algumas opções na sua vida, como eu tenho feito ultimamente na minha. Não, isso para mim é bom. Isso para mim é ruim. O que é bom eu quero. O que é ruim não. É como eu dizia no começo. Bom mesmo é estar ao lado de pessoas que te amam. Bom mesmo é você amar e ser amado. Mas se você não é correspondido com o seu amor, apenas ame. Porque tudo que você dá para o outro, você vai ter em troca, em dobro. Então se você ama o outro, e se o outro não te ama, outros te amarão. Até mesmo amar os inimigos. O próprio Jesus disse: se você ama quem te ama, que recompensa tereis? Amai os vossos inimigos.